Sabe aquela menina sentada ali, com um olhar desconfiado tão inocente? Eu já fui doente naquela mulher. Eu sei que agora ela deve estar olhando de lado, tão sem graça, vendo o presente e o passado, conversando de um assunto. Ela já sabe qual é. Esse é meu único aviso. Se ela quis ficar contigo, faça ela feliz.